gente, sejam bem-vindos aqui no meu canal, JB. Estou aqui com o Cavaleiro Oco. Ontem eu falei o nome do jogo errado, que é Cavaleiro Oco, não é Osso. Gente, eu vou descobrir o que, que a gente pode fazer, o que, que a gente pode, por que, que eu estou aqui, né? A gente pode ir no caminho verde, né? Mas enfim, talvez vai ser muito, muito, muito arriscado ir lá em cima da estação da rainha. Eu acho que eu vou ter que voltar, porque agora eu consigo nadar no ácido, né? Mas enfim, bora lá voltar, né? Pegar a estação, né? Tem um bicho aqui chorando que eu não faço ideia como é que eu vou lá. Eu quero realmente ajudar o bicho, mas infelizmente eu não consigo. Talvez. Aqui tem uma entrada, né? Não. De qualquer maneira, eu não consegui entender qual vai ser a situação. Ai, meu Deus. Pera aí. Tem alguma coisa aqui bem interessante. Talvez eu possa ir pra cá. Ah, não, aqui não. Tá. Então vamos lá, né? No Lava-Deus. Eu não sei porque eu subi. Eu vou ter que me arriscar, né? Então, bora lá então. O bichinho vai ficar chorando, infelizmente. Não tem o que fazer. Eu queria ter outra solução, mas não tem. Mas talvez tenha, né? Porque eu vou no... Agora sim eu posso nadar, né? Ah, esqueci que tem esses bichos. E agora eu tenho que lembrar que eu posso nadar, né? E juntar o máximo dinheiro pra conseguir liberar o mapa, né? O mapa não. A estação. Tá, eu não vou ficar matando esses bichos, não. Ô, caramba. Tá, beleza, né? Eu fui... Aqui. Deixa eu me curar. Eu tô no caminho certo? Eu estou no caminho certo. Sim, é aqui mesmo. Eu vou ter que enfrentar... Ah, não preciso enfrentar, não. É só ir aqui. É, esse aqui eu vou... Não, esse aqui eu não vou precisar. Tá. Então, é pra cima aqui. Depois eu tenho que ir pra esquerda, né? Tem que matar esses bichos chatos do caramba. Opa, deu um rolê bonito. Mas esse não. Tá. Tem alguma coisa aqui? Eu acho que não. Tá, agora é hora de me curar, né? Aqui não tem mais nada. Não. Deixa eu ver aqui. Tem alguma coisa lá em cima, talvez. Agora eu consigo, né? Deixa eu ver. Porque agora eu posso andar, nadar nas águas ácida. Deixa eu ver, é aqui mesmo. Tá, aqui eu não, ainda não consigo. Tá. Infelizmente eu vou ter que ter um poder. Que eu consigo, né? Deixa eu ver, peraí. Não é aqui. Ah, é aqui em cima. Tá.
Nossa senhora. Opa, se bem que tem um negócio aqui, hein? É, a rainha aqui mesmo. Aqui é onde que tava escuro, que eu não enxergava, né? É, exatamente. Deixa eu ver a rainha. Não, peraí. É aqui mesmo? Não, é, eu posso ir pra cá. Aqui é o... Tá, a estação de rainha é pra cá. Dá pra cá, dá pra ir pra cá direitinho. Tá, parece que não tem nada pra cá. A rainha, a estação de rainha, opa. É aqui mesmo. Aqui eu posso nadar. É esse local mesmo que eu queria ir. Que aqui é o local que eu tava precisando ir. Deixei aqui. Aqui mesmo. Aqui tem a água ácida, né? Com certeza eu consigo passar por aqui. Tá, não consigo passar por aqui. Eu jurava que dava pra passar, mas não dá. Bom. Pelo visto, não dá pra passar aqui mesmo, né? Tem um local que eu... Que eu tava precisando ir. Deixa eu ver. Tá, talvez... Vou ter que ir lá nos espinhos. Peraí. Eu tenho um negócio pra proteger os espinhos. Amuleto único pelo rei. O seu leal gasto e sujo, mas bem cuidado. Tá, deixa eu ver. Caça lavas, contém gratidão de lavas, foram salvas. Recebe alma sempre que dano recebido. Tá, vou deixar assim mesmo, né? Tá, indo reto. Tá.
Que beleza, agora dá pra nadar aqui, hein? Ah, agora sim. O selo tá. Tá pra cá, hein? Não, pera, calma. Aqui é muito longe. Eu vou pra lá. Cá. Ai, caraca. Tá, deixa eu ver. Tá, tem o um banco aqui. E agora, José, eu vou lá embaixo. Talvez lá embaixo dá. Dos espinhos. Aí. Peraí. Nossa senhora, tá, dá para passar por aqui, hein? Não, calma. Tá, isso aqui não morre não. Não, caramba, calma. Aqui eu consigo, hein? Só não fazer burrada. É. Ok, dá pra ir, dá pra ir. Dá pra ir, tranquilo. Jesus, Jesus. Gente, vamos lá. Eu tava quase, era ali. Ai, agora me lasquei. Não, agora me lasquei. Agora eu não sei onde que eu fui. Eu não sei como que eu tô viva. Não sei por que que eu tô fazendo aqui. Ah, entendi.
Passei, graças a Deus. Foi agora posso ficar tranquilo. Fiquei estressado, estressei, né? Mas não sei como que eu fiz isso. Mas isso aí se chama sorte. Ou cagado também, tanto faz. Oh, meu Deus, lugar cheio de espinho. Opa, tem um negócio aqui interessante. Ovo. Com certeza eu vou ter uma conquista de alguma coisa. Ai, caraca. Relação de espinho. Nossa, que cagada! Meu Deus, ai, eu tenho que voltar tudo de novo. Não. Ai, eu custei, gente. Tá, tem um negócio ali bem interessante, meu Deus. Mas eu morri de idiota, né? Nossa, no começo do vídeo já tem corte, né? Não sei quantas vezes que eu tentei passar nisso. Ai, provavelmente. Eu vou ter que fazer de novo. Caraca, fui muito ninja. Tá, não sei como que eu fiz isso, mas eu fiz. Calma, é porque eu fico desesperada. Ai, ai, ó, começou o desespero. Nossa, eu tenho que tomar cuidado, cheio de espinho. O local cheio de espinho, hein? Oh, caramba, é que eu tenho. Ai, graças a Deus. Me curei. Oh, caramba, ainda bem. Que é isso aqui? Que ele vai fazer? É, show. Mestre do ferrão. Ai. Um visitante? Oh, o que te trouxe aqui? Pequena larva, talvez como eu, você tenha um gosto por descobrir coisas novas? Eu sou Shell. Em uma vida anterior, eu era um mestre do ferrão. Sim, a única coisa que me motivava era me tornar mais forte e aperfeiçoar minhas habilidades com o ferrão. Imaginei que era o meu único objetivo de vida, mas esse sentimento. Sentimento desapareceu ao longo do tempo. Agora busco uma nova chamada. Busco. Não. Agora busco uma nova chamada. Chamado. Algo que fala com a minha alma e me obriga a ir para frente. É por isso que passo o meu tempo aqui, isolado, tentando dominar a arte da criação, pintura, escultura. Essas coisas trazem um tipo de prazer diferente. Você não parece muito emocionado com o que eu disse. É, Shell, o mestre do ferrão que você estava procurando? Você veio aprender uma arte do ferrão? Eu vou te ensinar se você insistir. Aprender ferrão? Claro, eu vim aqui à toa. Então, meu trabalho te move? O manejo de um ferrão, o manejo de um pincel, essas coisas não são tão diferentes. Nós cortamos o mundo para que possamos contemplar mais profundamente. Por enquanto, porém, não tenho mais nada para te ensinar. Seu caminho avança, só você pode vê-lo. Só você pode vê-lo. Boa sorte. Nossa, eu li tudo errado. Meu Deus do céu. Tenho uma escova de sobra
E muitas tintas. Uma vez que você se cansar do ferrão, sinta-se livre para se juntar à minha arte. Tá, eu vim aqui pra nada. Tá, pelo menos eu vim aqui pra salvar, né? Nossa Senhora. Não, pera, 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 pera. Eu não preciso. Oh, caramba. Tá, eu fui no caminho errado. Na verdade, não é aqui. Bom, agora que eu entendi porque tem esse caminho. Tem o caminho lá em cima. Bora lá no caminho, lá em cima, então. Já que eu tô aqui em cima, né? Deixa eu ver. Opa, não é aqui. Buguei! Agora eu não sei onde que eu tô, ué. Pera aí, eu... Ai, meu Deus, eu fiz besteira. Eu tirei o negócio do... Eu tirei a bússola, meu Deus. Por isso que eu não tô... Eu não tô me vendo. Pera aí. Eu vou ter que... Ai, caramba. Agora tem que saber onde que é a bússola. Pra saber onde que eu tô. Tá. Cadê a bússola? Ah, dá pra colocar mais. Agora sim, eu sei onde que eu tô. Tá, então vamos lá pra cima. Pra cima, isso. Pra cima ainda. Aí, vira aqui. É pra cima ainda. Oh, caramba. Aqui. Tá, tem um caminho aqui que ainda não fui. Aqui. Oxe, mas aqui eu fui. Tem que ter um mapa desse aqui. Ai, caraca, eu fui logo no espinho. Nossa, cheio de espinho nesse local. Tá, aqui não é nada, ok. Ui, nossa senhora. Tá, aqui. Ok,
aqui, né? Opa. A minhoca chorando. Ah, que tava escuro, né? Opa. É, aqui é a minhoca. Tive dano de quê? Aqui é o quê? Ah, tá. Tá. Bom, eu resgatei a minhoca. Agora eu tenho que ver onde que é o caminho. Tá tocando música aqui, tá meio bugado, mas. Tá, eu acho que. Ainda não entendi por que que tá tocando música. Tá, bora voltar, né? Eu não tenho mapa nessa área. Estranho. Esquisito. Agora eu acho que eu tenho que descer de novo, hein? Vamos lá. Vamos ver o que que a gente vai. Nossa senhora, o que que eu falei? Vamos ver o que que a gente vai achar, né? Deixa eu ver. Tá lá embaixo. Oh, meu Deus. Tá. Deixa eu ir no banco. Tirar esse negócio aqui. Pronto. Aqui e aqui. É, eu vou ter que dar a volta aqui. Tá, eu vou ter que ir reto. Deixa na água primeiro. Opa, não é aqui. Tá, continua ali ainda. Aqui ainda. Ai, bati meu pé. Nossa senhora. Tá, caí aqui. Ainda aqui. Opa, não é aqui. É aqui? Não, não é aqui. É lá, mas. Opa, pera aí. Aí. Tem alguma coisa pra lá agora. Talvez lá tem algo interessante, hein? Tá, ah, aqui sim. Aqui onde que tinha água. Agora sim eu posso nadar tranquilo.
Isso é aqui mesmo. Ih, aqui é cheio de espinho, hein? Ai, só aqui mesmo. Tá. Tá, aqui tem o quê? Opa, meu Deus. Tá, aqui eu vim também, é. Tinha visto aqui antes? Sim. Ih, são dois bichos. Tá. Opa, tem algo aqui. Embora outrora, nossas eternas, um ser pálido reivindica as cavernas à frente. Eu acho que eu falei errado, né? Li errado. Reivindica, né? As cavernas à frente. À frente. É, pode parecer benevolente, mas não compartilha nosso sonho. Tenha cuidado ao vagar por aquele lugar. Ih, meu Deus, tem que liberar isso aqui? Como que eu vou liberar? Ih, não vai dar não, hein? Poxa, eu vim aqui à toa. De novo. Talvez tem caminho pra... Não, não tem, pior que não tem caminho aqui. Ai, meu Deus. Tá, então se não é aqui, então onde que é, então? O único jeito é que ir na estação, né? O único jeito é ir na estação. Ai, meu Deus, tem que voltar tudo de novo. Vou cortando aqui, gente. Até eu ir lá na estação de novo. Cheguei na estação. Agora chamar o cara. E vamos ver o que, que a gente tem que ir, né? Tá, peraí. Vamos lá no... aqui mesmo. Vamos ver o que, que a gente tem que comprar, né? Tô aqui com o vendedor. Tá, esse aqui é o quê? Fragmento da máscara, essa coisa mais antiga. Tá, eu tenho que comprar essa aqui também. Na verdade eu tenho. Ah, se bem que eu posso liberar, né? Ó, agora os que eu tinha que comprar, já comprei, né? Nunca pensei em ver uma coisa dessas. As estações de besouro abriu. Essa construção foi fechada desde antes do meu tempo. Oh, eu ouvi os contos das glórias lindas, uma rede de túnel que atravessam todo o reino. Não que eu vá viajar nelas. Estou bastante contente onde estou. Tá. Deixa eu ver o que, que ela vende aqui. Papa nada. Tá, aqui mostra... Acho que aqui não tem nada importante. Eu gastei meu poder sem querer. Deixa eu ver o que, que tem aqui. Não é pra cair aqui. Tá. Pra quem não sabe também, eu tenho... Ah, tem um negócio aqui pra subir. Tem isso aqui, vamos ver o que, que ela quer. Deixa eu ver. Olá, olá, como está? Você veio me ver pelos seus arrependimentos? Deixa eu me observar. Ah, você parece... Ah, não sei por que, que eu fiz isso. Tá, vamos subir nesse negócio aqui que eu nem lembro onde que vai. Ah, tá, nos... Isso, exatamente. Deixa eu ver se tem algo interessante aqui. Talvez tenha. Tem, lá no fundo. É aqui mesmo. Eu lembrei que tem um lugar que tá meio escuro, né? E aqui era um...
um dos mapas mais do inferno do mundo. Tá. Opa, tem um negócio lá em cima, hein? É, não consigo subir. Eu acho que tem que ter um super salto. É, realmente eu vou ter que ir lá em... Eu vou ter que subir aqui pra... pegar o... Esqueci o nome. O banco, né? O banco tá indicando pra cá. Eu posso já descer aqui direto e ir pra lá. Talvez. Eu não sei, às vezes eu não confio o que, que eu falo, né? Deixa eu ver. Tá, acho que eu posso descer. Tá, tem um bicho ainda. Tá. Aqui eu não posso. Nossa senhora. Nossa, não é um caminho muito legal pra ir, não. Tudo bem. Então não é um caminho muito bom. Eu vou ter que pegar o dinheiro. Ah, quer saber? Tô nem aí pro dinheiro. Só vamos, vamos, vamos. Aqui. Tá. Vamos num lugar mais... mais ou menos tranquilo, né? Ai, eu odeio esses bichos que soltam laser. Tá, não é assim. Eu tenho que subir aqui mesmo. Ah, não. Aí volta, né? O jogo tá me sacaneando. Ah, dá pra pegar aqui o espírito. Tá. Tá, menos mal. Dá pra pegar o espírito, sim. O espírito tá aqui embaixo. Na verdade tá aqui. Meu Deus do céu. Tá, tudo bem. Ah, cara. Não, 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 não. Sobe, sobe. Pronto. Tá, deixa eu recuperar minha vida e voltar ao local que eu acho que não é aqui não. Tá. Tá, então. É, como é que eu posso ir lá? Eu já fui, na verdade, né? Nossa, é muito arriscado. Tá, eu tenho que descer num local... Ih, eu vou ter que ir num local mais difícil. Tá, eu tenho que ir aqui mesmo. Não, não é aqui, meu. Não é aqui. Mas tá estranho esse local aqui. Tá, talvez não é aqui.
tá, não é aqui. Tem uma... Opa, tem uma lagarta ali. Dá pra ir pra lá. Agora que eu tenho super... Calma. Dá pra ir direitinho, só que eu tenho que ir. Nossa senhora. Ai, eu não vou arriscar, não. Não vou pegar o dinheiro, não vou pegar nada. Só quero liberar aquele negócio lá. E é isso aí. Eu vou num caminho mais fácil mesmo. Eu não vou aqui. Ai, eu tenho que ir aqui nesse inferno, né? Ô, caramba. Tá. Aqui, aqui. Tá, eu não vou nem... Tá, é aqui mesmo. Isso. Pra cá. Tá. Tá, é pra cá mesmo. Eu não vou nem pegar... Ai, meu Deus, esse bicho aí. É chato pra caramba, viu? Tá, eu não faço ideia. É pra cá mesmo. Aqui é onde que tá... Aqui é onde que tava escuro. Ah, eu vou ignorar... Que eu salvei. Nossa, dava pra salvar ali embaixo. Nossa senhora, eu vou ter que voltar tudo de novo, cortando. Nossa, caí, caí, caí. Nossa, caí. Calma, calma, calma. Deixa eu me recuperar aqui. Tá. Não, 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 não. Caraca, eu quase fiz besteira. Na verdade, já fiz, né? Nossa senhora, tava indo tão bem. Nossa senhora. Tá, tudo bem. Ah, eu pensei que ele morreu. Tá, vamos ver o que que tem aqui. Eu realmente eu não sei o que que tem aqui. Acho que eu não passei por aqui. É, realmente eu não passei por aqui, não. Tá, um local bem diferente. Vamos ver o que que é aqui. Peraí. Peraí, eu esqueci o botão. Não, peraí. Oh, meu Deus. Esqueci o botão. Peraí. Não, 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 não. Esqueci. Eu esqueci. Oh, meu Deus. Esqueci como é que usa. Oh, meu Deus.
Eu vou ter que juntar o poder. Juntei. Acho que eu tenho que usar isso aqui, hein? Ah, lembrei. Cristalizado. Eita. O quê, né? Caramba. Meu Deus, complicou. Complicou a situação. E acho que eu não fui na cadeira lá embaixo, né? Eu não fui. Que droga. Poxa vida, eu esqueci de ir lá embaixo. Não. Tá, morreu. Caramba. Aê, consegui a minhoquinha. Caramba. Tá, pelo menos eu consegui a minhoquinha. Consegui no local onde que eu queria ir. Tá, agora. Nossa senhora, tô vendo que vai ter muito corte. Vai dar muito trabalho esse vídeo, viu? O último vídeo deu uma hora. Não era pra dar uma hora. Matei o que estava me incomodando. Opa, caramba. Tá. Tá, tudo bem. Eu liberei aquele negócio. Tá, deixa eu ver o que que tem aqui. Tem um mago preso aqui. Escuridão decente. Enquanto segura abaixo para golpear a terra com uma explosão de poder, magia drena a alma. Ok, né? Eu não entendi, mas tudo bem, né? Tá. Ok. Me parece que agora eu ganhei um novo poder, mas eu acho que eu preciso de negócio, hein? Deixa eu ver o que que tem aqui no chão. C.
celular fez um barulho estranho. Amaldiçoados são aqueles que se voltam contra o rei. É verdade, né? Então o celular tá fazendo um barulho. Eu não tenho mapa desse local. Eita, que é isso? Um mecanismo com... Tá, um passe. Ok, né? Para proteger... Pera aí, gente. Tá pitando. Para proteger o receptáculo, os sonhadores dormem. Monomo, a professora, em seus arquivos, cercada pela névoa. Luri, observador, em seu pináculo, observando a cidade. Erra e a besta. Em seu convio. Hã? Besta. Entre a profunda da escuridão além do reino. Através de suas devoção. Eita, permanece eterna. Ixi, o que, que eu vou. Localizações dos sonhadores. Eita nós. Não avance mais, pequena sombra. O que leva a escapar da escuridão? O que te traz de volta este reino sagrado? Uma chamada de além dos selos, pelos reptáculos, ou por essas luzes cativas? Os selos se romperiam... Nossa senhora, falei errado. Romperiam. Não podem ser desfeitos, mas o reptáculo enfraquece. Essas pragas voltam a aparecer. Eles devem ser desfeitos. Mas nossos selos permanecem, nosso dever se mantém. Deve ser descartado. Nosso dever se mantém, deve ser feito. Desapareça, pequena sombra. Desapareça e deixe-nos dormir em paz. O quê? Não vai me dizer que o jogo acabou. Não é possível que... Não é possível. Eu terminei o jogo. Caramba, onde que essa mariposa vai? Essa brabuleta? Nossa senhora, tô cansada de pular. Ai, que destino terrível eles deram a você. Para expulsá-lo para dentro deste espaço entre corpo e alma. Você aceitará seu julgamento e desaparecerá lentamente? Ou pegará a arma perante a você? Abrirá o caminho para sair deste sonho triste e esquecido? Ferrões dos sonhos. Opa, para carregar... golpeia com ferrão. A Y, no caso, é o X. Corte o véu. Dá pra cortar agora. Eita, mosca! F
Vidente! Ah, você retornou? Bem-vindo de volta ao mundo desperto! Essas figuras, aquelas sonhadores, eles usam um pouco o poder que ainda tenho, arrastaram para aquele lugar escondido? Mas esse talismã que você possui agora, o ferrão dos sonhos, pode cortar o véu que separa o mundo real e os nossos sonhos. Mesmo os próprios sonhadores não podem se esconder de uma arma dessas. Embora eu deva admitir, essa lâmina sagrada se apagou ao longo do tempo. Juntos, talvez possamos restaurar seu poder. Você só precisa me trazer essência. Essência, os fragmentos preciosos de luz que faz os sonhos, né? Colete-as onde que quer que você encontre e traga para mim. Uma vez que tivermos o suficiente, podemos fazer maravilhas juntas. Saia para o mundo, portador. Colete a essência que ainda pertence, que permanece, né? Colete 100 essência e retorne a mim. Eu vou te ensinar mais. Ok, né, gente? Bom, gente, mas eu acho que eu vou ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa bastante like, se inscreve aqui no meu canal. Não esqueça de adicionar o sininho para receber todas as notificações. Aqui embaixo na descrição tem todas as minhas redes sociais, então não esquece de seguir todas elas, tá bom, gente? Então comente aqui o que vocês estão achando do jogo. Então é isso, fui e até a próxima!